E aí pessoal, WordPerry 0 na área, beleza galera? Seguinte, hoje trazendo um vídeo, não é nem um tutorial, é mais uma explicação. Muita gente possui essa dúvida. Eu vejo vários prints no Legião Game Loft, o pessoal perguntando por que que acontece isso. É exatamente essa imagem de fundo que você está vendo aí, com né a janelinha multiplayer, o Mandar Combat precisa baixar dados. Dados adicionais no mapa multiplayer. Aí tem um contador ali, você espera um pouquinho, a barrinha já vai para senha e você fecha o jogo pega normalmente. Por que, que isso acontece? Não sei se vocês perceberam, mas isso só ocorre quando o MC5 é fechado de maneira inesperada ou trava, ou cai, simplesmente fecha acontece alguma coisa. Eles implantaram isso, galera, a partir da versão 1.7. Se eu não me engano, o que, que é isso? Ele é um validador de arquivos. Ou seja, toda vez que você fecha um jogo, mesmo que para Android, de maneira inesperada, atípica, quando o jogo trava, quando o seu celular reinicia, enfim, quando você toma DC e tal. Nesse exato momento, alguns arquivos podem ser corrompidos, que nem no Windows. Se você for lá no seu computador e desligar ele de maneira inesperada, no próximo boot o que acontece? Ele vai entrar em modo recuperação, vai verificar os arquivos e tudo mais. É um dispositivo de segurança, galera. Então a Gameloft implantou isso no Modern Combat 5. Toda vez que o seu jogo cai de maneira inesperada. Ele aparece essa tela que é um validador o que ele faz. Ele vai verificar se nenhum arquivo do seu jogo foi corrompido por ventura. Se foi, ele vai baixar esse arquivo, mas na maioria das vezes isso não acontece. Isso atrapalha? Não, não atrapalha. Pelo contrário. Tem a barrinha, ela vai de 0 a 100, tipo 3 segundos, entendeu? E você fecha ela e inicia o jogo normalmente. Então, assim, tem gente que fica bravo e tal. Eu não vejo motivo para ficar bravo com isso. É um dispositivo de segurança, melhor do que você tá jogando um jogo com um arquivo corrompido e às vezes você vai fuder sua conta, desculpa a palavrão. Você vai ferrar seu jogo por causa de um arquivinho. Então, eles fizeram isso daí. Bom, espero que essa dica tenha essa explicação tenha clareado a mente de muita gente entendeu porque que tá aí e como funciona se te ajudei cara deixa o like aí e me fala com que frequência aparece isso se realmente é toda vez que o mc5 fecha de maneira inesperada você vai ver que é vai comprovar comigo na prática entendeu e eu aguardo seu comentário. Se você não é inscrito, cara, se inscreva aqui no canal, ativa sininho, faz isso, aquilo, papapá, Coisa de praxe. Tá sempre aqui no canal. Tamo junto mesmo, galera. Valeu, falou. Eu fui. Fui mesmo, hein? Piu!